Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Sabias que na Ribeira de Galegos existem marmitas gigantes? As marmitas de gigante são depressões mais ou menos arredondadas com dimensões bastante variáveis, existentes no leito rochoso de alguns rios. Na Ribeira de Galegos podemos observar várias destas cavidades formadas pela ação dos seixos e areias. Estas cavidades muitas vezes são habitat de alguma flora e fauna. E tu, já viste uma marmita de gigante?